Eu quero falar sobre intercessão. Todo mundo aqui já ouviu falar na oração intercessória, interceder por alguém, interceda por mim, né? Vou interceder por fulano. Então interceder, irmão, significa mediar, fazer uma mediação. É quando você se coloca no lugar de outra pessoa e você pleiteia, luta, você defende a causa dela, você se coloca diante de Deus em oração, no caso da intercessão através da oração, né? Você pode, a pessoa pode interceder por outro diante de um juiz, um advogado está ali para interceder diante do juiz por aquela pessoa que está ali acusado, né, pelo réu. É, alguma pessoa pode interceder por outro mediante um governador, mediante um prefeito, mediante um empresário, mas nós estamos falando aqui da mediação, a intercessão, a mediação com Deus, na presença de Deus, na oração, quando eu me coloco para interceder por alguém, quando eu me coloco para lutar pela causa de alguém, quando eu observo a luta de alguém, eu vejo o problema que alguém está falando, passando, ou a luta que alguém está enfrentando, isso chega ao meu conhecimento, e então eu compro aquela luta, eu compro aquela briga, né? Eu vejo aquele problema naquela pessoa, e eu começo a interceder a Deus em favor daquela pessoa. Eu me coloco diante de Deus como se eu fosse aquela própria pessoa. Eu me coloco diante de Deus para chorar por ela, para gemer por ela, para clamar por ela, para ajudar aquela pessoa, pedindo a Deus, clamando, suplicando. Então eu vou pleitear em favor dela, eu vou lutar em favor dela, eu vou clamar, eu vou defender a causa dela em oração, eu vou buscar a Deus em oração. As escrituras dizem que nós devemos interceder uns pelos outros. Lá em 1 Timóteo 2:1, admoesto-te, pois, antes de tudo, que se façam deprecações. O que é deprecações? É suplicar ou rogar por alguém. Orações, intercessões e ações de graças, por quem? Por todos os homens. Então olha o que é que Paulo diz para Timóteo, logo no capítulo 2, no verso 1. Timóteo, antes de qualquer coisa, antes de continuar seguindo o que eu quero te dizer, Timóteo, antes de continuar com as instruções que eu quero te dar, como jovem pastor que você é, eu quero dizer uma coisa, Timóteo: você é um ganhador de alma, você é um pregador do evangelho, você é um homem de Deus, mas antes de tudo, antes de ir para o campo evangelizar, antes de tentar ganhar vidas, tentar ganhar almas, tentar pregar o evangelho, tentar fazer alguma coisa, antes disso, Timóteo, antes de qualquer coisa, você deve se colocar, antes de tudo, a fazer deprecações, suplicar, rogar pelas pessoas. Você deve orar, Timóteo, interceder, Timóteo, pelas pessoas. É isso que Paulo está dizendo. Paulo está dizendo que antes de qualquer coisa, irmão, nós temos que aprender a suplicar pelas outras pessoas, amém? Nós temos que aprender a interceder pelas outras pessoas. Agora você entendeu o que é interceder? Interceder é se colocar no lugar da pessoa, é lutar pela causa da pessoa, estar ali diante de Deus lutando em oração em favor de alguém, comprar a luta, a briga de alguém, ver a dificuldade que alguém está passando e ir lutar em oração em favor daquela pessoa. E Paulo disse: nós temos que fazer isso antes de qualquer coisa, nós temos que ter essa prática, isso tem que ser uma prática, irmão, comum na nossa vida. A igreja tem esquecido a prática da intercessão. Preste bem atenção: quando você dobra o joelho para orar, você ora mais por quem? Você ora mais por você. Muito raramente talvez você ore por alguém. Muitas vezes, muitos têm esquecido de orar até pela esposa, têm esquecido de orar até pelo marido, têm esquecido de orar pelos filhos, pelos pais, pelos vizinhos, pela família, pela igreja, pelo pastor, pela liderança, pelos irmãos da igreja. Têm esquecido de orar. Só ora pelos teus problemas, só ora pelas tuas causas. Para você a única coisa que importa é você, é o eu, é a tua luta, teu problema, a tua dificuldade. A Bíblia diz: não, amado, a prática da intercessão tem que ser exercida dentro da igreja. Nós temos que aprender a clamar pelas pessoas. Nós temos visto pessoas com dificuldades, nós temos visto pessoas nas drogas, nós temos visto pessoas na prostituição, no vício, nós temos visto casamentos se acabando, e a Bíblia, nós temos que clamar por eles, irmão. Nós temos visto uma geração de jovens quase que inteira mergulhada no poço das drogas, indo para o inferno, e nós temos que interceder por eles. Nós temos visto o divórcio quase todo dia,
todo dia são registrados divórcios nos cartórios do Brasil, e nós temos que interceder pelas famílias, temos que interceder pelos casamentos, pelos lares. Nós temos visto isso, temos visto crentes caindo, pastores apostatando, temos visto homens de Deus desviando-se da verdade, temos visto pessoas fiéis na igreja, meu irmão, voltando para o mundo, porque está faltando intercessão. A igreja não tem intercedido, os irmãos não têm clamado uns pelos outros. Senhor, sustenta aquele irmão que está quase caindo. Aquele irmão falou para mim de uma luta com a esposa. Ajuda aquele casamento, ajuda aquela casa, ajuda aquele lá, Senhor. Meu Deus, o irmão falou para mim da luta com os filhos. Ajuda aquelas crianças, restaura aquele jovem, resgata aquele jovem. Clamar, interceder, fazer deprecação, súplica, rogar, implorar, se colocar diante de Deus pela causa do irmão. Se nós começarmos a clamar uns pelos outros, meu irmão, o índice de pessoas desviadas vai diminuir. Se nós começarmos a clamar pelas crianças da igreja, sim, porque muitas crianças do passado não se tornaram homem de Deus porque faltou intercessão, mas nós começarmos a clamar hoje pelas nossas crianças, eles vão crescer e vão ser homens de Deus. Muitos que se desviaram, meu irmão, não está perdido. Se nós clamar e interceder, eles podem voltar. Diz que nós temos que fazer deprecações, súplica, intercessão por todos os homens. Seja sincero aí, meu irmão. Você tem intercedido por alguém? Você tem se colocado ali diante de Deus, clamando por alguém dia após dia, dia após dia, dia após dia? A prática da intercessão não é para ser praticada só uma vez por semana. Não, pastor, eu tiro todo sábado para orar por todo mundo, mas a semana inteira eu oro só por mim. Está errado. A intercessão, o verdadeiro intercessor, ele ora dia após dia, hora após hora. Toda vez que ele vai orar, ele clama, ele ora, ele busca por aquelas pessoas. É assim que temos que ser. Quantos maridos só sabem reclamar da mulher e não intercede por ela? Meu Deus, muda o caráter dessa mulher, muda a personalidade dessa mulher, muda o temperamento dela, transforma essa mulher, meu Pai. Quantas mulheres só sabem reclamar do marido e não intercede por ele, não clama por ele, não roga por ele? Tem que rogar, tem que clamar. Se você fizer isso, irmão, você vai ver resultado. Você vai ver resultado. Mas tem que interceder, tem que clamar. A Bíblia diz, antes de tudo, irmão, nós temos que aprender a prática da intercessão. Amém, igreja? As escrituras estão cheias de exemplos de intercessão, irmão. As escrituras estão repletas de exemplos, pessoas que puseram nos seus corações interceder pela causa de outras. E nós vamos ver aqui agora alguns exemplos de intercessão. Nós vemos homens intercedendo por uma nação inteira. Abra sua Bíblia lá em Deuteronômio 9, versículo de número 18. Um homem, apenas um homem, um simples homem chamado Moisés, clamando por uma nação inteira. E diz o texto aqui em Deuteronômio, o quinto livro da Bíblia, no versículo 18 até o 20: e me lancei perante o Senhor, como antes, há 40 dias e 40 noites, não comi pão e nem bebi água, por causa de todo o vosso pecado que haveis cometido, fazendo mal aos olhos do Senhor, para o provocar a ira, porque temi, por causa da ira e do furor com que o Senhor tanto está virado contra vós, para vos destruir. Porém, ainda por esta vez, o Senhor me ouviu. Também o Senhor se irou muito contra Arão para o destruir, mas também orei por Arão ao mesmo tempo. O que é que nós vimos aqui? Uma nação desviada, uma nação apóstata, uma nação rebelde, e a ira de Deus acesa sobre aquela nação. Deus querendo acabar com aquela nação. Moisés, eu vou acabar com esse povo, eu vou fazer de ti uma nação nova. E Moisés se colocou diante de Deus e foi rogar por aquele povo. Temeu, Deus vai acabar com o povo, Deus vai matar todo mundo, meu Deus, não faça isso. Moisés foi clamar pelo povo, foi suplicar pelo povo, e Deus tinha dito que ia acabar com aquele povo. Deus disse que ia reduzir aquele povo a nada, ia destruir completamente, ia deixar sobrar só Moisés, de Moisés fazer uma geração. Moisés colocou-se
na presença de Deus e intercedeu por aquele povo. Ele disse o quê? E Deus me ouviu ainda esta vez. Deus pode nos ouvir ainda, se nós nos unirmos para clamar pelo Brasil, clamar pelas nações. Deus ouviu a intercessão de Moisés. Deus está virado com a nação de Israel, como Deus está irado com o Brasil. Mas Moisés se colocou na intercessão e Deus poupou, deu mais uma chance. Se nós intercedermos por essa nação, meu irmão, nós podemos nos surpreender em ver Deus poupar e dar mais uma oportunidade, porque a ira de Deus está caindo sobre esse Brasil. Amém, igreja? Moisés intercedeu por uma nação e teve êxito. Vimos mais um exemplo de intercessão, intercessão por cura. Abra sua Bíblia lá em Gênesis, capítulo 20, ali quando Abraão ia, como saindo de sua terra, do meio da sua parentela para a terra que Deus estava mostrando para ele, Abimeleque, a sua esposa. E ali quando Abimeleque viu a Sara, mulher de Abraão, ele viu aquela mulher, e quando Abraão disse que era irmã dele, apenas não declarou que era a esposa dele, porque a Sara era filha do pai de Abraão, mas não da mãe de Abraão, era meia-irmã de Abraão. E Abraão disse: ó, vamos combinar, nós chegar, você é minha irmã apenas, não fala só essa primeira parte, a segunda nós esconde. Não diga que é minha mulher não, diga que é minha irmã, nós não estamos mentindo, realmente você é minha irmã, filho do meu pai, mas não é filho da minha mãe, mas é minha irmã, mas também é minha mulher. Então diz só que é minha irmã, porque se os reis por aí, tu é muito bonito, se eles quiserem deitar contigo, vão querer me matar, para poder ficar contigo. Então disse que é minha irmã, e ali chegaram em Gerar. Não, essa aqui é minha irmã. Aí o Abimeleque foi e pegou a Sara para ele. Só que antes do Abimeleque deitar com ela, Deus visitou a Abimeleque e disse para ele: devolva a mulher desse homem, porque ele é profeta. E ali, sim, ele devolveu. E ali Abraão orou, e Deus disse que ia castigar Abimeleque se ele não devolvesse, e pediu para Abraão orar por ele. No verso número 17 diz assim: e orou Abraão a Deus, e sarou Deus Abimeleque, a sua mulher e as suas servas, de maneira que tiveram filhos, porque o Senhor havia fechado totalmente as madres da casa de Abimeleque, por causa de Sara, mulher de Abraão. Nós vimos uma oração de cura, intercessão por cura. Havia enfermidades naquela casa, havia enfermidades naquele reino, havia enfermidades naquela família, e ali Abraão se propôs em interceder, se propôs em orar por aquelas pessoas. Você viu? Ele intercedeu por eles, ele orou por eles, e quando Abraão intercedeu por eles, foi o que aconteceu. Deus fez o milagre da cura, as mulheres foram curadas, Abimeleque foi curado, houve cura naquelas pessoas por causa da intercessão de Abraão. Então a intercessão também, irmão, pode ser para cura. Eu posso interceder para cura, amém? Eu posso ver uma pessoa enferma, uma pessoa doente, e me colocar diante de Deus e começar a interceder por ela. Pode ter um familiar meu doente, enfermo, pode ter um amigo meu doente, enfermo, um conhecido meu amigo doente, enfermo. Eu posso tomar o conhecimento de alguém que está enfermo, que está doente, e posso me colocar em interceder a Deus pela cura daquela pessoa. E Deus pode atender, curar aquela pessoa, mesmo sem que ela seja convertida, mesmo sem que ela seja crente, mesmo sem que ela mereça a cura, mas pela minha intercessão, pela sua intercessão, Deus pode curar aquela vida, amém? Então a intercessão também pode ser para curar. Nós vimos aqui resultado. Então você pode interceder pelas pessoas, você chegar ao seu conhecimento e você interceder por pessoas que estão precisando de cura. Nós vimos outra intercessão, a de Jó, que intercedeu pelos seus amigos. Vamos ver aqui, Jó 42, abra lá em Jó 42, o livro de Jó, capítulo 42, veja aí, versículo 8 e versículo 9, Tomai, pois, 7 bezerros e 7 carneiros, e vão ao meu servo Jó, e ofereçam holocaustos por vós, e o meu servo Jó orará por vós, porque deveras a ele aceitarei, para que eu, o Senhor está falando, não vos trate conforme a vossa loucura, porque vós não falaste de mim o que era reto, como meu servo Jó,
Então foram Elifaz o temanita, Bildade o suíta e Zofar o naamatita, e fizeram como o Senhor lhes dissera, e o Senhor aceitou a face, ou a oração, ou a intercessão de Jó. Sim, irmãos, interceder, ele fala aí, interceder é ficar na brecha, interceder é se colocar ali diante de Deus. Eu acho interessante esse texto, eu acho muito interessante esse texto. Eu observo que Deus, ele diz, tinha três homens ali, e Deus não mandou eles orar, ore, ore para mim, não, vá lá até Jó, e peça a Jó para orar por vocês. Se Jó orar por vocês, eu ouço a oração dele, vão lá, mas se vocês não forem pedir a oração de Jó, e ele não orar por vocês, eu vou tratar vocês de acordo com a loucura de vocês. Olha, irmão, a importância da intercessão, está entendendo? Deus mandou eles pedir a Jó para interceder por eles. Deus ensinou aqueles homens que era preciso que houvesse um homem de Deus ali intercedesse por eles, orasse por eles. Deus mostra o que para nós aqui? A importância da oração. Preste bem atenção. Por que que Deus não agiu logo ali? Por que Deus podia ter dito, Bildade, enfim, ele faz ali, tudo bem, está tranquilo, eu vou perdoar vocês. Por que que Deus não fez assim? Deus não fez assim. Deus disse, se o Jó orar por vocês, eu perdoo. Mas se o Jó não orar, eu não perdoo. Você está vendo como Deus quer intercessão? Você está entendendo, amém? Como Deus, ele quer que a gente interceda pelas pessoas? O próprio Deus mandou aqueles homens pedir intercessão. Esse texto, irmão, é um dos textos mais fortes que fala de intercessão na Bíblia. Onde Deus mandou três homens. Eu fico maravilhado porque Deus podia simplesmente ter perdoado. Não, tudo bem, está perdoado. Não. Vão pedir oração do Jó. O Jó vai orar a mim. Quando ele pedir a mim por vocês, aí eu perdoo vocês. Aí. Então, irmão, interceder é ficar na brecha. Interceder é impedir que Deus derrame a sua ira. Quando essa ainda pode se conter, quando Deus não quer mais conter a ira dele, aí tudo bem, não tem intercessão que resolva. Nós vimos o resultado de Jeremias, que foi interceder pelo povo, e Deus não atendeu a intercessão dele, porque a ira de Deus não podia mais se conter. Mas enquanto a ira de Deus pode se conter, aí a gente pode interceder, e Deus vai segurar a ira dele, tá? Então, lá no Salmo 106, no verso 21 ao 23, o salmista disse assim: esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que fizera grandes coisas no Egito, maravilhas na terra de Cão, coisas tremendas no Mar Vermelho. Por isso disse que os destruiria, não houvesse Moisés, seu escolhido, ficado perante ele na brecha, para desviar a sua indignação, a fim de não os destruir. Olha o que esse texto está dizendo. Deus resgatou o povo do Egito, Deus conduziu o povo pelo meio do mar, fez milagre, fez maravilhas, fez coisas extraordinárias, e o povo ali em rebeldia, em pecado, em insubmisso, e Deus disse que ia destruir eles, se Moisés não tivesse ficado na brecha perante o Senhor, para desviar a indignação de Deus, a fim de não destruir. Então o texto está mostrando claramente o quê? Que Deus só desviou a ira dele, porque Moisés esteve na brecha, pedindo para Deus desviar a ira dele. Olha o que é intercessão, é se colocar na brecha. Intercessão, irmão, é uma brecha, é uma oportunidade que Deus dá para os transgressores. Tem família nossa que já devia ter morrido, tem família nossa que já deveria estar enterrado, tem parente nosso, meu irmão, que já era para estar no inferno na hora dessa há muito tempo, mas você está na brecha orando por ele. Tem família nossa, irmão, já mudando essa parte aí do inferno tudo, mas tem família nossa que pela nossa intercessão por ele, a gente vê Deus cuidando deles. Eu não me esqueço, irmão, de um fato que eu vivi na minha casa. O meu pai, um senhor já de idade, ele, alguns anos atrás, fazendo viagem todo dia, lá do interior para cá, 200, ele rodava mais de 400 quilômetros todo dia, vinha e voltava, e orava assim: eu guardo meu pai, Senhor, protege o meu pai nessas viagens, leve ele em paz, traz ele em paz, cobre ele com a tua sombra, toma a frente daquele carro, toma a direção daquele carro, dá livramento, dá o escape, enfim, orando a Deus ali. Quando foi um dia,
O meu pai acabou de chegar no interior. Do interior chegou aqui em Fortaleza. Lá embaixo no prédio onde eu moro. Encosta o carro. Ele ia fazer outras coisas, mas não, eu vou para casa, eu vou lá para o Jardel. Chega lá, encosta o carro. E quando ele sobe, que ele senta no meu sofá da minha casa, aí eu digo, papai, vai tomar um cafezinho já? Ele diz, não, obrigado, quero não, já tomei, alguma coisa assim mais ou menos. E de repente eu pergunto outra coisa, o meu pai, de repente o meu pai está tendo um AVC. Ele falou com estranho, eu não entendi o que ele falou, uma coisa embolada. Eu disse, como é que é, pai? Olhei e falei com ele, e ele estava com a banda, já estava uma banda morta. Não estava mais falando, a banda estava morta, e Deus falou para mim naquela mesma hora, teu pai podia ter sofrido um acidente no caminho, ele ainda ia resolver algumas outras coisas, ele podia ter de resolver, ter batido o carro, mas eu trouxe ele, está aqui, ele na tua mão agora, cuida dele. Liguei para a Luiz, corre aqui meu filho, meu pai está passando mal. Não deu 2 minutos, a Luiz chegou lá em casa. Pegamos ele, botamos nas costas lá, descemos as escadas, botamos no carro e levamos para a HGF. E graças a Deus ele ficou perfeito, ficou bom. Mas o que é que eu vi ali? Meu pai fosse dirigindo na estrada, irmão. Ele podia ter sofrido um acidente com aquele AVC que ele sofreu ali. Certamente ele sofreu um acidente. Se ele estivesse dentro da cidade, nesse trânsito louco, certamente ele bateu o carro em alguém. Ia ferir alguém, ia atropelar alguém, ou ia cruzar, vai no cruzamento, ia se prejudicar. Mas a intercessão fez com que ele chegasse até as minhas mãos para me cuidar dele. A intercessão, mas porque havia alguém na brecha orando. Deus tem dado livramento aos teus familiares por causa da tua intercessão. Deus tem dado livramento aos teus filhos. Deus tem dado livramento à tua esposa, teu marido, teus familiares por causa da tua intercessão, meu irmão. Já era para ter acontecido coisa ruim. Já era para ter acontecido desastre. Não que não possa acontecer um dia, se Deus quiser permitir, claro que pode. Porque nós vimos aqui, exatamente, enquanto Deus pode conter a ira dele, nossa intercessão funciona. Mas quando Deus resolve descarregar, não tem mais intercessão que dê jeito. Mas enquanto a ira de Deus puder se conter, a nossa oração, intercessão pelos nossos, estará sendo atendida por Deus lá no céu. Agora, alguém intercedendo, um homem intercedendo para que alguém vença os seus inimigos. Abra lá em 1 Samuel capítulo 7. Alguém está diante de inimigos. Alguém está diante de adversários. Está cercado, está sendo confrontado. Está sendo ameaçado. E de repente um homem de Deus resolve orar por aquela batalha, por aquela luta, para que Deus dê vitória àquele homem que está indo à guerra. E olha o que é que resulta isso, 1 Samuel capítulo 7, do verso 3 ao 9. Então falou Samuel a toda a casa de Israel, dizendo: se com todo o vosso coração vos converterdes ao Senhor, tirai dentre vós os deuses estranhos e os astarotes, e preparai o vosso coração ao Senhor, e servi a Ele só, e vos livrará da mão dos filisteus. Então os filhos de Israel tiraram dentre si os baalaíns, os astarotes, e serviram só ao Senhor. E disse mais Samuel: congregai a todo Israel em Mispá, e orarei por vós ao Senhor. E congregaram-se em Mispá, e tiraram água, e a derramaram perante o Senhor, e jejuaram naquele dia, e disseram ali: pecamos contra o Senhor. E julgava Samuel os filhos de Israel em Mispá. Ouvindo, pois, os filisteus que os filhos de Israel estavam congregados em Mispá, subiram os maiorais dos filisteus contra Israel. E ouvindo, os filhos de Israel temeram por causa dos filisteus. Por isso disseram os filhos de Israel a Samuel: não cesses de clamar ao Senhor nosso Deus por nós, para que nos livre das mãos dos filisteus. Então tomou Samuel um cordeiro de mama e sacrificou o inteiro em holocausto ao Senhor, e clamou Samuel ao Senhor por Israel, e o Senhor lhe deu ouvidos. Amém. O que é que nós estamos vendo aqui agora, igreja? O povo está indo para uma... O inimigo se levanta contra o povo de Deus.
O inimigo se levanta contra o povo do Deus vivo, contra os servos de Deus, um povo que estava em pecado, desviado, mas tinha acabado de se converter. Olha, se você tirar os balaíns, a idolatria aí, se vier a Deus de coração, Deus vai abençoar vocês, vai dar vitória a vocês. O povo se arrependeu, se converteu, tirou a idolatria. Observe isso. O povo tinha tirado a idolatria, o pecado, tirou. Agora Deus estava com eles. Aí lá vem um inimigo. Lá vem um inimigo se levantando. Aí eles dizem: Ô Samuel, não. Eles ficaram com medo. Samuel, não para de orar por nós a Deus. Aí Samuel foi orar, orar. E Deus ouviu a oração de Samuel. Muitos inimigos, irmão, têm se levantado contra muitos de nós. Esses filisteus aqui pode representar o pecado, que é inimigo nosso. E os filisteus eram uma nação poderosa, estava vindo contra Israel. Os maiorais, os homens mais fortes, aqueles mais habilidosos de guerra, de batalha, estava vindo contra Israel. E Samuel começou a interceder, começou a orar por aquele povo. Então, meu irmão, tem alguns de nós aqui que estão enfrentando luta com filisteus esses dias. Tem alguns de nós aqui que estão sendo afligidos por inimigos esses dias. O pecado tem se levantado como inimigo violento contra a sua vida. A tentação tem se levantado contra um inimigo muito forte contra a tua casa. O pecado da prostituição, do adultério, o pecado da bebedeira, das farras, das orgias, algum tipo de coisa tem se levantado, um inimigo forte tem se levantado contra alguém. E Deus, Ele pode dar vitória a essa pessoa pela sua intercessão. Pela sua intercessão. Exemplo, sabe aquele familiar que não consegue vencer a bebida? É um filisteu a bebida, né? Fazendo uma tipologia de inimigo. Filisteu é um inimigo, a bebida é um inimigo, mas o teu familiar não consegue vencer aquilo. Aí você vai pleitear por ele, igual Samuel intercedeu pelo povo, e você vai lutar: Senhor, eu ajudo o meu familiar a resistir a essa bebida. Ajuda, Senhor, meu familiar a rejeitar essa bebida. Ele é dominado, ele é alcoólatra, Senhor, ele não consegue dominar. Essa bebida está dominando ele. Senhor, eu clamo, eu imploro, eu suplico, liberta ele dessa bebida, dá ele vitória contra esse inimigo. Entendeu o sentido? De repente tem alguém tentando destruir o teu casamento. Uma mulher está dando em cima do teu marido já está se derretendo para o lado dela. Filisteu, tentando destruir tua casa, tentando destruir teu casamento. Aí você vai, não vai ficar brigando com o marido, não, você vai entrar na brecha, você vai entrar na intercessão, na batalha. Senhor, tem um filisteu do inferno aqui tentando acabar com o meu casamento. Tem um filisteu aqui, Senhor, uma mulher dando em cima do meu marido, uma filisteu aqui do inferno, um inimigo. Senhor, salva o meu marido, dê-lhe força para resistir a essa tentação, Senhor, dê-lhe força para vencer essa luta, para ele não ceder para essa mulher. Amém? Entendeu? É isso. Os amigos, sabe aqueles amiguinhos que chegam para os nossos filhos, que só vêm para prejudicar? Amigos enviados lá dos filisteus mesmo, do inferno, dos quintos do inferno, igual diz o Matuto. Filisteu, os camaradas que não fazem nada, não querem nada com a vida, fica aí enviado pelo diabo para fazer amizade com o filho de quem quer fazer alguma coisa, e acaba destruindo a vida daqueles rapazes. Talvez tenha esse tipo de filisteu aí tentando se aproximar dos teus filhos. Começa a interceder por eles, irmão, amém? Isso acontece lá na faculdade, isso acontece lá no trabalho, isso acontece lá no colégio. Vai intercedendo. Senhor, tem filisteu lá levantando contra o meu filho. Tem gente lá, Senhor, no colégio lá levantando, querendo a amizade dele para levar ele para o caminho do mal. Tira, Senhor, afasta essa amizade, Senhor. Afasta esses filisteus, dá força ao meu filho para resistir. Sabe por quê? Porque eu me lembro quando eu era jovem. Às vezes eu não estava nem querendo sair, não estava nem querendo ir beber. Aí chegava meus amigos lá em casa de noite: Jardel, vamos para tal cidade beber, bora. E a mamãe: meu filho, não vá não. Eu digo: eu vou. E ia, porque às vezes, irmão, jovem, não está nem intencionado de fazer nada, mas chega o filisteu, irmão, e convence ele e leva o inimigo. E quantos jovens têm ido, irmão, levado por esse tipo de filisteu, e vão, vamos lá, para curtir, para brincar, e chega lá, morre.
Lembra aquela notícia que deu aí alguns anos atrás? A menina disse: mamãe, vou para a casa da minha irmã, da minha amiga, passar o final de semana lá estudando, porque a gente tem prova na segunda. Tudo bem, filha, pode ir. A menina estava no carnaval, foi para uma cidade, não sei de onde, Icaraí, Aracati, sei lá para onde é que ela foi, meu irmão, e lá estava numa casa, houve lá uma chuva, sei lá o que é que foi, a casa arrombou, caiu e matou a menina. Quando a mãe dela soube, e soube, cadê minha filha, minha filha, minha filha? Aí lá, a notícia chegou: não, a casa desmoronou, a menina estava lá, morreu. Não, mas minha filha está aqui, estava aqui em Fortaleza, na casa da amiga dela. Não, ela não estava aqui não, ela foi lá para Aracati, sei lá para onde, lá ela morreu. Sim, os filisteus fazem isso, irmão, amizades, entendeu? Então isso é um tipo de filisteu, é inimigo, que chega para laçar os nossos filhos, meu irmão, e nós temos que estar ali, ó, na brecha, orando, igual Samuel intercedeu pelo povo, para ter vitória contra aqueles inimigos, porque é difícil isso aí. Se já foi jovem, você sabe, é ou não é? Jovem, os outros amigos chegam, meu irmão, e envolve mesmo, e a gente não quer ficar sendo Zé Mané, né? Porque deixa o cara com sentimento, nem o cara fosse um Zé Mané, e na verdade não é, Zé Mané que acompanha eles, mas ele deixa de você não acompanhar, eles fica, você se sente um Zé Mané. Então, para que nossos filhos possam vencer isso, nós temos que estar ali, ó, como Samuel, lutando para Deus dar vitória naquela batalha. Amém, pessoal? Isso é sério, meu irmão, é a intercessão. Nós estamos aprendendo hoje sobre oração, a importância da intercessão. É importante ou não é? Samuel intercedeu, e Deus deu a vitória ou não deu? Deus deu a vitória. Então, se nós intercedermos como Samuel, Deus também dará a vitória. Deus dará a vitória. Não, entenda o seguinte, irmão, não estou pregando isso aqui na visão do Antigo Testamento, que o povo precisava de um sacerdote. Você sabe que no Antigo Testamento as pessoas precisavam de um sacerdote para representá-las diante de Deus. Hoje nós não precisamos mais de sacerdote para nos representar diante de Deus, porque o nosso sumo sacerdote, que é Cristo, já intercedeu por nós e intercede por nós. Porém, as Escrituras ensinam que nós temos que interceder uns pelos outros. É nesse sentido que eu estou falando. Não que eu não possa orar por mim, posso orar e devo orar por mim todo dia. Mas é importante também nós estejamos intercedendo uns pelos outros, inclusive por aqueles que não conhecem a Deus, tá? Mais um exemplo de intercessão é interceder por alguém que nos quer mal. Já viu isso aí? O camarada quer mal para a gente interceder por ele? Vamos lá, 1 Reis 13. Aí ele se torna nosso amigo bem ligeirinho. Melhor coisa que tem que fazer com os inimigos, meu irmão, é interceder por eles. Foi o que Jesus disse: orai pelos que vos perseguem. Pronto, está mandando interceder pelos inimigos. 1 Reis 13, do 4 ao 6. Sucedeu, pois, que ouvindo o rei a palavra do homem de Deus, que clamara contra o altar de Betel, Jeroboão, que era o rei, estendeu a sua mão de sobre o altar, dizendo: pegai-o. Mas a sua mão, que estendera contra ele, se secou, e não podia tornar a trazê-la a si. Ficou seca assim, ó, não podia nem recolher a mão, e o altar se quebrou ao meio, e a cinza se derramou do altar, segundo o sinal que o homem de Deus apontara por ordem do Senhor. Então respondeu o rei e disse ao homem de Deus: suplica ao Senhor teu Deus e roga por mim, para que se me restitua a minha mão. Então o homem de Deus suplicou ao Senhor, e a mão do rei se lhe restituiu, e ficou como era antes. O profeta foi lá entregar o recado: assim diz o Senhor, esse altar vai acontecer isso e isso aqui em Israel, por causa do pecado de vocês, e o sinal é que esse altar vai se quebrar no meio, essa cinza vai ser, peguem ele, ia bater no coitado e matar. Quando ele estendeu a mão ficou seca assim, ó, parada, mesma hora o altar se quebra e a cinza cai. O rei, o que é que pode fazer? Ô homem de Deus, ora por mim, para Deus dar minha mão de volta. E o homem de Deus podia ter dito: oro nada, rapaz, tu é coisa ruim, fica aí com a mão seca agora o resto da vida. Mas não, ele orou pelo seu inimigo, ele intercedeu pelo seu inimigo, ele rogou a Deus pelo seu inimigo, e Deus restituiu a mão do inimigo dele como era antes. E logo nos versos seguintes diz que o inimigo falou: vamos lá para casa comer, beber, vamos se alegrar comigo. Ele disse: ou não, vou embora. Mas ali, irmão, ele ganhou o coração daquele inimigo, por causa da intercessão dele.
Se nós fizermos isso com os nossos inimigos, meus irmãos, nós poderemos ainda aplacar a ira deles contra nós. Foi isso que Jesus nos ensinou: ore pelos seus inimigos, ore por eles, interceda pelos inimigos. Tem algum inimigo? Ora por ele. Tem alguém querendo o teu mal, mandando te pegar, estendendo a mão, vai pegar ele, intercede por ele, ora por ele, clama por ele. Tem alguém querendo o teu mal, quem é dentro da tua casa? É um familiar teu, é um irmão teu, é um parente teu, é um vizinho teu, é alguém no trabalho? Tem alguém, um inimigo lá te perseguindo, querendo o teu mal? O que é que você está fazendo? Está brigando com ele, está trocando palavras, está trocando insultos? Faz isso não, vai interceder por ele. Sabe aquele camarada que bota o som bem alto só para te perturbar na casa dele? Vai orar por ele, intercede por ele. Sabe aquele camarada que mora no andar de cima e faz questão de ficar batendo toda hora para fazer barulho, para te incomodar embaixo? Ora por ele, intercede por ele, clama por ele. Sabe aquele camarada que fica fazendo coisa lá no teu trabalho só para te injuriar, te fazer raiva? Sabe? Ora por ele, intercede, clama por esta vida, você vai ver como Deus vai trabalhar no coração daquela pessoa. Amém? Um exemplo recente que um presbítero amigo meu falou para mim, que lá no trabalho dele, um supervisor novo tinha entrado, e ele viu que o supervisor não gostava dele. Sabe quando um cara que é do diabo chega perto de um cara que é de Deus? Mesmo sem ele saber que o camarada é de Deus, ele já chega sem gostar. Não sabe por quê, mas ele não gosta daquela pessoa. E aquele supervisor começou a perseguir o irmão já estava ficando chateado, ele humilhava o irmão na frente de todo mundo. O irmão disse, começou a orar por ele, começou a clamar por ele, interceder por ele. Deu em quê? Deu que o supervisor dele saiu, e veio o outro que é amigo dele agora. A intercessão contra o inimigo, Deus pode transformar essa tribulação que o inimigo está trazendo sobre a tua vida, Deus pode transformar em coisa boa, e pode até tocar no coração do teu inimigo. Amém, pessoal? Outra intercessão é interceder junto a Deus pela obra de Deus. Isso é fundamental, interceder pela obra de Deus. Atos 4:23. E soltos eles foram para os seus e contaram tudo o que lhes disseram os principais dos sacerdotes e os anciãos. E ouvindo eles isto, unânimes levantaram a voz a Deus e disseram: Senhor, Tu és o Deus que fizeste o céu, a terra, o mar e tudo o que neles há. Que disseste pela boca de Davi teu servo: por que bramam os gentios e os povos pensam coisas vãs? Levantaram-se os reis da terra e os príncipes se ajuntaram a uma contra o Senhor, contra o seu ungido. Porque verdadeiramente contra o teu santo filho, que ungiste, Jesus, se ajuntaram não só Herodes, mas Pôncio Pilatos, com os gentios e os povos de Israel, para fazerem tudo o que a tua mão e o teu conselho tinham anteriormente determinado que se havia de fazer. Agora, pois, ó Senhor, olha para as suas ameaças, e concede aos teus servos que falem com toda ousadia a tua palavra, enquanto o Senhor estende a mão para curar, para que se façam sinais e prodígios pelo nome do teu santo filho Jesus. E tendo eles orado, moveu-se o lugar em que estavam reunidos, e todos foram cheios do Espírito Santo, e anunciavam com ousadia a palavra de Deus. Amém. E sabemos que isso resultou em quê? Em milhares de pessoas salvas. Só numa pregação foi 3 mil pessoas salvas com a pregação de Pedro. Em outra pregação foram mais 5 mil pessoas salvas com outra mensagem que teve. Mas por quê? Porque havia uma igreja intercedendo pelas almas, pela obra. Amém? A obra ia ser feita, uma obra de missões, uma obra evangelística, uma obra missionária. A igreja estava começando, as pessoas precisavam ouvir o evangelho, as pessoas precisavam entender a mensagem, e ali a igreja orou, a igreja clamou, pediu a Deus para guardar os pregadores, para guardar a igreja, para proteger os irmãos, e para dar êxito na pregação, para dar êxito na mensagem que eles iam trazer, para dar êxito na mensagem que eles iam entregar, para Deus converter o povo. Senhor, quando nós pregar, faz o povo se converter. Quando nós pregar, toca o povo, impacta o povo, leva o povo ao arrependimento, à conversão. E ali eles foram orando, intercedendo e fazendo a obra, pregando, e ali a intercessão deles ia resultando em quê? Em alma sendo salva. Cada vida daquelas que ia se convertendo, irmão, é porque antes da pregação, primeiro havia uma intercessão. Então entenda bem, nós temos que interceder pela obra de Deus. Amém, igreja? Nós que somos pregadores, todas as vezes, escute isso, meu irmão,
Isso é um dos... A gente pode ensinar aos irmãos uma técnica de homilia, claro, todo pregador usa isso, mas é claro, o que importa é a unção que está na vida deles. A técnica homilética não teria efeito nenhum se não houvesse unção na pregação. Seria apenas uma pregação técnica fria e fraca, sem resultado. Mas poderia ensinar uma técnica de homilia para vocês. Mas entenda bem, meu irmão, toda vez que você for subir no púlpito para pregar uma mensagem, ore a Deus pelo propósito daquela pregação. Senhor, quando eu pregar, que aquele povo se arrependa, que aquele povo se quebrante, que aquele povo se comova, que aquele povo reconheça seus pecados. Senhor, quando eu pregar, que a palavra entre como um fogo, com glória, quebrando grilhões, cadeia, despedaçando, trazendo temor, arrependimento, tremor. Ore por isso. John Bunyan fazia isso, e a pregação de John Bunyan produzia resultados extraordinários. Charles Haddon Spurgeon, o príncipe dos pregadores, um ganhador de alma, fazia isso. D.L. Moody, o grande pregador do século XVIII, ele fazia isso. Ele clamava a Deus, queria almas. Senhor, eu quero a Nova Inglaterra, me dá a Nova Inglaterra em minhas mãos. Senhor, eu quero ganhar alma, eu quero resgatar vidas, eu quero resgatar pessoas, eu quero ganhar, Senhor, a minha pregação, que as vidas se arrependam, que os pecadores se arrependam. E aquele homem olhou para o púlpito pregar, meu irmão, o povo se arrependia. O Jonathan Edwards, para pregar o sermão celere que atravessou gerações e séculos, que ainda hoje se fala desse sermão, pregadores, pecadores nas mãos de um Deus irado, passou 3 dias em jejum e oração, pedindo a Deus: Senhor, me dá essas almas, Senhor, leva essas almas ao arrependimento, leva essas almas à conversão. Quando aquele homem pregou, meu irmão, aquelas almas estavam ali, clamavam, gemiam, suplicavam pelo perdão de Deus. Diz, irmão, que naquela noite, de madrugada, as pessoas andando para a rua, escutavam o uivo das pessoas, irmão, pela janela de suas casas, arrependidas, sentindo a dor do pecado, por causa da intercessão daquele homem. Eu vi o apóstolo Pedro dizendo, o povo dizendo: Pedro está precisando de diácono aqui para repartir a mesa. E Pedro: nós não podemos fazer isso, vamos separar 7 homens cheios do Espírito Santo, nós vamos nos dedicar ao ministério da oração e da pregação. O que Pedro quis dizer para ali? Nós vamos orar e interceder pelas almas para nossa pregação ter êxito, e depois nós vamos pregar para ganhar alma. Nós temos que separar homens para fazer esse trabalho. Aqueles homens tinham uma vida dedicada a orar e pregar, a orar e pregar, a orar e pregar. Alguém perguntou a importância da oração, e o pregador respondeu: a oração é tão importante que ela vem antes da pregação, porque alguém que prega sem orar, a pregação não surge efeito, mas alguém que ora para pregar, a pregação ela manifesta poder, presença e glória de Deus na vida das pessoas. Eu já ouvi pregadores tão cheios do Espírito Santo, meu irmão, que o camarada pregava tão calmo, tão lento. Eu digo: meu Deus, eu ouvi um derramar de glória. Eu digo: meu Deus do céu, que glória é essa na vida desse homem? E eu tinha certeza, aquele homem é um homem de oração. Eu estou diante dos meus olhos, estou vendo um homem que ora pregando, irmão. Ele pregava calmo, calmo, tão calmo, conversando, irmão, e uma poder, uma glória. Eu digo: meu Deus, o que é isso? Oração. E a palavra entrando, levando a gente ao choro, ao pranto, ao arrependimento, ao temor. Oração, o temor. Então, pregadores, nós vimos aqui, quando você for fazer obra de Deus, missionário, for fazer obra de Deus, intercede pelas almas que você vai atrás. Antes de você ir, interceda por elas. Evangelistas, missionário, vai para um campo, vai para a obra. Antes de você ir, intercede por aquele campo, intercede por aquelas vidas. Vai fazer um programa de rádio, vai fazer um programa de televisão, intercede antes: Senhor, que essas almas sejam tocadas, que essas almas sejam libertas. Vai trazer uma doutrina para a igreja, uma exortação: Senhor, que a igreja seja tocada, que a igreja tenha um entendimento aberto pelo Espírito Santo para entender facilmente a palavra. Intercede pelo povo, irmão, que você vai fazer a obra, amém? Interceder pela obra de Deus, interceder pela obra de Deus, interceder. Agora, a próxima intercessão que eu quero falar, interceder pelos que fazem a obra de Deus, Atos 12, verso 1 ao 5, vamos lá, interceder pelos que fazem a obra de Deus. Nós vimos interceder por nós que vamos fazer a obra, eu vou fazer a obra, vou pregar, eu intercedo pelas vidas que vão ali, vão me ouvir, foi isso que eu falei, né? Vou evangelizar, vou interceder pelas vidas que eu vou evangelizar. Agora, interceder por aqueles que vão fazer a obra, Atos 12, do 1 ao 5, e por aquele mesmo tempo, o rei Herodes estendeu a mão sobre alguns da igreja para os maltratar, e matou a espada Tiago, irmão de João, e vendo que isso era, que isso agradava os judeus, continuou matando, mandando prender também a Pedro.
E eram os dias dos ázimos, dos pães ázimos, né, que precedia ali a Páscoa. E havendo-o prendido, o encerrou na prisão, e entregou a 4 quaternos de soldados, 16 homens, para que o guardasse, querendo apresentá-lo ao povo depois da Páscoa. Pedro, pois, era guardado na prisão, mas a igreja fazia contínua oração por ele a Deus. Quem era Pedro? Um homem que fazia a obra, um ganhador de alma, o pastor da igreja de Jerusalém. Jesus disse: Pedro, apacenta minhas ovelhas. Ele era o presbítero de Jerusalém, o ancião, o pastor, aquele que dirigia a igreja, que presidia a igreja de Jerusalém. Ele era um homem que fazia a obra, e ele estava passando uma dificuldade, estava passando por uma provação grande, uma tentação grande, e a igreja fez o que por ele? Intercedeu por ele. Lembra de Paulo, quando Paulo está terminando alguma de suas cartas? Paulo diz: irmãos, orem por mim, para que me seja dada a palavra ao abrir da minha boca. Irmãos, orem por mim, para que eu possa cumprir o meu ministério como me convém. Paulo pede a intercessão da igreja pelo ministério dele que faz a obra. Então nós temos que interceder por aqueles que fazem a obra de Deus. Nós temos que interceder por aqueles que fazem a obra de Deus, por aqueles que são pastores, por aqueles que são presbíteros, por aqueles que são obreiros, obreiras, diáconos, missionários, evangelistas. Nós temos que interceder por aqueles que louvam, por aqueles que tocam os instrumentos, aqueles que estão fazendo a obra. Temos que interceder por eles. Essas pessoas passam lutas, passam dificuldades. Enviamos o Clés agora para dirigir uma congregação, está dirigindo a congregação lá de Pajuçara, o presbítero Clés está pastoreando a congregação de Pajuçara. Eu disse: Clés, agora você vai saber o que é que um pastor passa, que quem está na frente da obra passa luta, quem está na frente aqui louvando a Deus, o diabo se levanta contra a família, quem está aqui presidindo, pastoreando, pregando, o diabo levanta contra ele, o diabo levanta contra a vida dele. Quem é diácono, quem é obreiro, quem é presbítero, quem faz a obra, irmão, o diabo tenta barrar esses homens, tenta impedir. O diabo tentou impedir Pedro de continuar pregando, o diabo tentou impedir Pedro de continuar fazendo a obra de Deus, mas aí a igreja estava intercedendo por ele a Deus, clamando dioturnamente, e Deus ali, meu irmão, quando tudo parecia perdido, Deus enviou o livramento, o anjo, para ajudar o servo dele. A igreja precisa interceder pela sua liderança, amém? Vocês precisam interceder pela minha vida como pastor de vocês, mas não é uma vez por semana não, irmão, é todo dia. Meu Deus, dá a palavra ao pastor, abre da boca dele, dá a palavra, dá a revelação, use ele como um ganhador de alma, para ele doutrinar na igreja, pastorear, dê-lhe ousadia, intrepidez, autoridade, a glória do Senhor na vida dele, dá, usa como instrumento, faz um instrumento na vida dele, Senhor. Intercede por quem faz a obra. Intercede, a Bíblia está dizendo isso. Intercede, a igreja, não era um ou outro, a igreja inteira, intercedendo por ele, pela liderança da igreja. Amém, pessoal? Intercedam. E nós estamos vendo tantos pastores caindo por aí, porque está faltando intercessão, talvez. Nem sempre isso, claro, mas falta intercessão às vezes. Algumas pessoas só sabem cobrar do pastor, só sabem apontar o pastor, reclamar do pastor, mas não intercede por ele. Ao invés de cobrar, ao invés de apontar, ora, intercede por ele. Interceder agora pela família. Interceder pela família. Jó capítulo 1, Jó capítulo 1 verso 4 e 5, e iam seus filhos, filho de Jó, a casa uns dos outros, faziam banquetes cada um por sua vez, e mandavam convidar suas três irmãs a comerem e beberem com eles. Sucedia, pois, que decorrido o turno de dias dos seus banquetes, enviava Jó e os santificava, e se levantava de madrugada e oferecia holocaustos, segundo o número de todos eles, porque dizia Jó: porventura pecaram meus filhos, e amaldiçoaram a Deus no seu coração. Assim fazia Jó continuamente. Interceder pela família. Os filhos se juntavam para beber, para se embriagar. Quando eles terminavam a festa deles, o que é que o pai deles fazia? Mandava chamar eles, de acordo com a lei, santificava eles, certo? E levantava de madrugada para oferecer holocausto por eles, ou seja, para interceder por eles. O interessante, que ele, se era 10 filhos, ele oferecia um holocausto por cada um, ou seja, intercedia
cada nome, por cada um de vez. Ele gastava tempo ali orando por um, terminava depois, gastava tempo orando pelo outro, e terminava depois, gastava tempo orando pelo outro. Interceder pela família. Interceda pela sua família. Interceda pelo seu casamento. Interceda pelo seu marido, pela sua esposa. Interceda pelos seus filhos, pelos seus pais, de um por um, nome por nome. Está faltando isso, irmão. Você ora pelo seu marido? Que acolá, pastor? Você ora pela sua esposa? Que acolá? Mas brigar com ele, você sabe. Brigar com ela, você briga constantemente. Interceder por ele, você não intercede. Mas brigar, você briga. Por que você está olhando para aquela mulher, meu filho? Vi, já está olhando para outra mulher? Ei, já está olhando para outra? Ei, para outra? Para de brigar. Teu marido vai estar sozinho muitas vezes. Se tu ficar só brigando, ele vai acabar te traindo em algum lugar. Não resolve. Intercede por ele. Senhor, eu vi meu marido olhando para alguma mulher na minha frente. Eu sei que ele é tentado, as mulheres são sensual. Mas ele vai sair só. Senhor, guarda meu marido. Senhor, protege ele. Intercede pela família, irmão. Nome por nome, vida por vida, amém? Aprenda a interceder pela sua casa, pelo seu lar, pela sua família. Outra intercessão para a gente concluir, eu estou agora apressando, né? Interceder por um amigo, encontrar a esposa certa com que ele deve casar. Tem alguém querendo casar? Eu vou interceder por ele, para ele encontrar a pessoa certa para ele casar. Vamos lá, Gênesis 24. Aqui era o servo de Abraão, que foi à procura de uma esposa para o filho de Abraão, que era Isaac. Lá entre os familiares de Abraão. Agora Abraão pediu: olha, você me prometa que vai trazer a mina de lá e não vai levar meu filho para lá, porque Deus mandou sair de lá, porque tinha uma promessa para mim aqui. Abraão estava perto de morrer. Aí o servo de Abraão foi. Aí quando o servo de Abraão chega lá, muita mulher, muita gente, e afinal de contas, qual é a mulher mesmo que eu vou levar para casar com Isaac? E então ele fez uma oração no verso 12 e disse, Gênesis 24, 12, disse: ó Senhor Deus de meu senhor Abraão, dá-me hoje bom encontro, e faz beneficência ao meu senhor Abraão. Eis que eu estou em pé junto à fonte de água, e as filhas dos homens dessa cidade saem para tirar água. Seja, pois, que a donzela a quem eu disser: abaixa agora o teu cântaro para que eu beba, e ela disser: bebe, e também darei de beber aos teus camelos, esta seja a que o Senhor escolheu ao teu servo Isaac, e que eu conheça nisso que tu usar de benevolência com o meu senhor Abraão. Amém. Então aquele homem estava ali, irmão, para buscar uma esposa para o filho do Abraão. Só que tinha que ser da família dele, a cidade era grande. E não sabia quem era a família de Abraão, quem não era, e tinha muita mulher ali. E mesmo da família de Abraão tinha muitas mulheres, dezenas de mulheres. Então ele fez uma oração: Senhor, me mostra qual a mulher que o Senhor escolheu para casar com Isaac. Se tem alguém da nossa família que vai casar, intercede para Deus mostrar qual é a mulher que Deus preparou para ele. Intercede para Deus mostrar qual é o homem, o marido que Deus preparou para a tua filha. Intercede. Eu já falei aqui, o meu filho tem 10 anos. Ele não passa nem na mente dele nada dessas coisas. Mas eu estou lá de joelho: Senhor, prepara uma mulher de Deus para casar com meu filho. Intercede, irmão. Interceder. Interceda pelo casamento do seu filho hoje, enquanto ele é pequeno. Senhor, não deixa, Senhor, ele entrar pelo caminho da prostituição, do adultério. Senhor, guarda ele, guarda uma mulher santa para ele, a mulher de Deus. Mostra quem é a mulher. Ore pelas filhas de vocês, irmão, ore, ore, interceda pelo casamento deles, amém, amém, pessoal? Interceda. Tem um amigo querendo casar, amigo, interceda pela sua esposa. O cara está querendo casar, o cara está doido para casar, a mulher, a mina está doida para casar, a moça, calma, filha, tem calma. Tem um monte de gente aí dizendo que orou e Deus deu revelação. Não, Deus deu revelação coisa nenhuma, que hoje o casamento está aí, né, divorciado. Não tem esse negócio. Ele casou mesmo porque se precipitou e quis casar. Mas vai com calma, intercede: Senhor, com a mulher, prepara a mulher, a esposa que o Senhor designou para mim. Intercede pela tua mulher, que você nem conhece ela ainda. Você é jovem, vai casar ainda. Você é moça, vai casar ainda, intercede pela tua esposa, intercede pelo teu marido. Você não sabe nem quem é, nunca nem viu talvez, ou talvez esteja próximo, não sei, mas vai interceder para Deus mostrar a vontade dele, a pessoa que ele designou para casar, para que o casamento dê certo, amém, pessoal? Então isso é importante. E a última intercessão que eu quero mostrar aqui esta noite
interceder por alguém com quem vamos falar para resolver alguma coisa. Abra lá em Neemias capítulo 1. Vamos resolver um problema? Vamos resolver uma situação? Vamos falar com alguém sobre um emprego, sobre um trabalho, sobre um negócio, uma causa pendente? Alguma coisa está para se resolver, né? Então nós vamos fazer o seguinte, ele diz aqui, nós vamos interceder por aquela pessoa com quem nós vamos falar. Sim, aqui nós vamos procurar. Então ele diz aqui em Neemias 1:11, ah Senhor, estejam pois atentos os teus ouvidos à oração do teu servo, e à oração dos teus servos, que desejam temer o teu nome, faz próspero homem, então eu era o copeiro do rei. Preste bem atenção, amado, preste bem atenção. Neemias estava para resolver um dos maiores negócios da vida dele. Ele tinha que voltar para Jerusalém para poder reconstruir os muros e o templo. Só que ele era o copeiro do rei, irmão. Ele era uma autoridade lá dentro do palácio do rei. Uma pessoa de extrema confiança. Copeiro do rei não era para qualquer um. Sabe? Tinha que ser uma pessoa de confiança. Então ele fez uma oração para Deus tocar no coração do rei, para o rei permitir ele ir. E ele orou, e o rei permitiu ele ir, irmão, e não só permitiu ele ir, como também deu carta para ele poder pedir madeira, e tudo que ele precisasse, tijolo, pedra, argamassa, para poder construir o templo lá. Ele levou essas cartas e teve êxito no que ele foi fazer, porque ele intercedeu pelo homem que ele ia falar. Tem uma causa pendente, tem uma coisa a resolver, vai falar com alguém para resolver alguma coisa, para solucionar alguma coisa, então intercede por ela. Intercede por aquela vida, intercede por aquela pessoa. Foi o que ele fez aqui. Vá atrás do emprego, intercede por aquele patrão, intercede por aquela empresa, intercede por aquelas vidas. Faz isso, foi o que ele fez. E quando ele intercedeu e foi falar com o rei já estava de coração quebrantado, o rei já estava de coração derretido. Por quê? Porque o homem já tinha intercedido por ele e Deus já tinha trabalhado no coração daquele homem. Amém, meu irmão? A intercessão, ela é maravilhosa. A intercessão, ela é gloriosa, meu irmão. E para concluir, eu quero dizer para você que a intercessão, ela pode ser feita de duas formas: coletiva ou individual. Não precisa mais você abrir, não. Mas lá em Tiago 5:16 diz: confessai vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros para que sarei. A oração de um justo pode muito em seus efeitos. Ou seja, confesse o pecado de vocês aos outros, orem uns pelos outros. A oração de um justo pode muito em seus efeitos. Aqui ele fala da intercessão em particular. O Jacques contou para mim um pecado que ele cometeu, um deslize que ele cometeu. Eu vou interceder por ele, vou clamar por ele, e a oração do justo vai poder muito em seus efeitos. Interceder particularmente uns pelos outros, mas também podemos interceder coletivamente. Podemos reunir juntos e orar por uma causa em comum, uma intercessão em comum, como diz em Mateus 18, no verso 19 e 20, também vos digo que se dois de vós concordar na terra acerca de qualquer coisa que pedir, isso lhe será feito por meu Pai que está no céu, porque quando tiver dois ou três reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. Então a oração pode ser individual, a intercessão, eu posso interceder por alguém individualmente, como posso interceder também coletivamente. Posso chamar mais dois ou três, vamos aqui orar pela causa do Jackson, venha cá os irmãos, junte aqui dois, mais dois irmãos aqui, para nós interceder pela causa do Jackson. Tanto eu posso interceder sozinho, como eu posso interceder coletivamente. Amém? Então em casa eu posso interceder pelo Jackson, mas quando eu estiver nos cultos de oração na igreja, eu posso interceder coletivamente por ele. Irmãos, vamos orar pelo Jackson, que está passando por uma luta aí, e a igreja intercede por ele. E em casa eu estou intercedendo em particular, e na igreja intercedendo coletivamente. Amém, pessoal? Então a intercessão, ela é importantíssima, meu irmão, e ela deve ser prioridade nas nossas orações. Prioridade, você viu aí como ela é importante, como ela resolve problema, como ela ajuda pessoas. Tem gente sendo ajudada, mesmo sem ser crente, pelas nossas intercessões. Pelas nossas intercessões, muitos estão sendo ajudados, estão recebendo livramento, provisão de Deus, mesmo sem eles perceber ou reconhecer que é Deus que está fazendo, mas Deus só está fazendo pela tua intercessão. Tem gente que é ingrato, ele não reconhece, não está percebendo que é Deus, mas é por causa da tua, talvez o cara nem goste de ti, talvez ele te maltrata, é grosso contigo, mas você está intercedendo por ele e Deus está ajudando ele, e ele nem reconhece e nem sabe que é Deus, mas Deus está fazendo. Sim, nós devemos continuar, irmãos, a interceder pelas almas perdidas, pelas pessoas enganadas, iludidas com o mundo e com as falsas doutrinas. Devemos interceder por essas pessoas, fazer deprecações, orar, clamar, suplicar por elas. Como nós vimos aqui, todas essas intercessões
foram atendidas. E com certeza as nossas também serão. Amém, amados? Só está faltando uma coisa. A intercessão é importante? Sim ou não? Você viu que ela serve para tudo. Então, coloque em prática na tua vida e você vai ver Deus fazer coisas maravilhosas.